aleluia. Na improvisação eu deixo Deus me usar. A vitória está chegando dentro do teu mar. Na improvisação eu deixo Deus me usar. A vitória está chegando dentro do teu mar. Eu estou sentindo Deus na casa. Eu deixo Ele me usar. Eu estou sentindo a presença de Jeová. Vamos cantar!
Vai chegar, já com a coluna de pão, já tá aqui pra poder bradar. Alexandre.
salvo. Compartilha essa live agora. Você vai receber vitória. A vitória tá chegando dentro do teu lar. A vitória tá chegando dentro do teu lar. Vou compartilhar essa live e deixa Deus usar. A mão de Deus tá indo lá na rocinha. A mão de Deus tá indo lá no Vidigal. A mão de Deus tá indo no Jacarezinho. A mão de Deus tá indo em Vigário geral. A mão de Deus também foi no Caxinguete. Ainda, pastor Wellington Júnior tá para chegar aí, vamos ver, mas já tá aqui comigo meu amigo Jefferson Coluna de Fogo, já quero chamar ele para dar um grau aqui. Bem, é um jovem que sempre admirei muito, muito tempo lá atrás, sempre cantei as músicas dele, homem de Deus. Bem, tenho certeza que muitas músicas que você canta aí na sua igreja é de autoria dele. Amém? Ele tá passando